Bom dia a todos. Desculpem o atraso. A gente teve um probleminha aí com chuva e trânsito, em São Paulo não funciona. Mas vamos dar início aqui ao nosso evento. Hoje vamos falar de EFD Reinf, será o Reinf Responde, e em conjunto a linha de produtos Proteus irá apresentar como se preparou e o que está preparando para entregar esta obrigação. Nós vamos começar com um overview da ferramenta, tá? Vou só passar alguns recadinhos antes. Vocês conseguem me ouvir bem? Estão vendo a minha tela? O chat está aberto para vocês, e os microfones ficarão fechados, tá bom? Quando vocês tiverem alguma dúvida, quiserem postar alguma questão, pode mandar no chat, pode mandar desde o início da apresentação, e aí vocês vão ter a resposta dos analistas que estão, no chat já visualizando os questionamentos de vocês. Ótimo, perfeito. Isso mesmo, vou começar a mudar agora as imagens, tá? O objetivo desta apresentação é tirar algumas dúvidas conceituais que de repente vocês venham a ter, principalmente as empresas do segundo grupo. Tivemos algumas alterações e eu vou mostrar para vocês em off ainda, porque não temos oficializado, mas já temos aí certeza do que vai acontecer, principalmente para as empresas do segundo grupo, tá? Então, quanto maior o número de dúvidas que vocês postarem e a gente conseguir responder, melhor para melhorar a entrega de vocês. Dessa nova obrigação acessória. Para quem não me conhece, eu sou a Luciana Freitas, tenho 13 anos de TOTVS, acompanho o projeto SPED desde o início, desde a nota fiscal eletrônica lá em 2005, 2006, e participo em nome da TOTVS do grupo de trabalho da Receita Federal, que é o grupo das empresas piloto. Então, a gente tem trabalhado para melhorar cada vez mais a entrega dessa obrigação junto com a Receita Federal, melhorar os manuais, melhorar aí a quantidade de informações que o contribuinte necessita para entregar a EFD Reinf e o eSocial também. Nos próximos meses teremos mais dois eventos nesse mesmo formato. Então, para a linha de produtos Proteus, no dia 13 de novembro, das 15 às 17, e no dia 5 de dezembro, das 10 às 12. Participem, se inscrevam. Se vocês tiverem dúvidas daqui para frente de produto ou de conceito, tragam essas dúvidas também para estes próximos eventos. No final da apresentação, eu posto de novo essas datas. Nossa agenda de hoje: conceito, bem um overview rápido do que é a EFD Reinf, prazos, o faseamento, antigo faseamento, o novo faseamento, CPRB, a transmissão, como se dará, como é essa lógica, e um pouco da DCTF Web. Vamos começar então com o conceito da obrigação. O que vem a ser a EFD Reinf? Além de ser a obrigação acessória que substituirá a DIRF e a GFIP em conjunto com o eSocial, ela é um novo conceito da Receita Federal para as retenções dos tributos federais, daqueles tributos que são administrados pela Receita Federal. Então, estou falando aqui de PIS, de COFINS, de Imposto de Renda Retido na Fonte, da Contribuição Previdenciária e todos aqueles tributos que ela administra. A EFD Reinf traz um novo conceito porque, além do contribuinte declarar todas as suas operações, escriturar todas essas operações que têm a incidência dos tributos federais, ele também irá confessar o valor que deve para a Receita Federal e terá, gerado pela própria Receita o
a guia de pagamento, a DARF de pagamento para o recolhimento dos tributos. Então, esse é um novo conceito que vem se implementando com o E-Social e a EFD Reinf, né? A Receita passa a controlar da declaração até o recolhimento do tributo pelos sistemas que ela criou, pelas obrigações acessórias. Quem está envolvido nesta entrega? Da parte do contribuinte, né? Da parte da empresa. O departamento fiscal, financeiro, contabilidade, controladoria, vai depender da forma que a empresa se dividiu, né? Dividiu os seus departamentos. E estes departamentos, a partir destas entregas, E-Social e Reinf, vão precisar colaborar e agregar também a área de recursos humanos. Por quê? A contribuição previdenciária, o recolhimento deste tributo, ficou dividido entre E-Social e EFD Reinf. Então, se essas áreas não se conversarem, elas não conseguirão fazer o recolhimento do total devido pela empresa da contribuição previdenciária. Então, é necessário que essas áreas se unam e entreguem essas duas obrigações em conjunto. Porque foi assim que elas foram idealizadas. Uma entrega única, cada uma na sua data, mas no final, trazendo o valor total de retenção da contribuição previdenciária devida pela empresa. Hoje, nós temos publicadas a IN 1701, que foi publicada bem no comecinho de 2017, instituindo a EFD Reinf enquanto obrigação acessória. Depois, mais para o final do ano, tivemos a IN 1767, trazendo algumas alterações lá na IN da contribuição previdenciária, que é a 971 de 2009, e trazendo algumas novas premissas. Uma das alterações que a IN 1767 providenciou foi a alteração do prazo de entrada em produção, tá? Então, ela fez a alteração do prazo e publicou quando cada grupo de empresas entraria em produção. A Receita vem adotando, desde meados desse ano, o mesmo critério que ela tem de alteração de layout e publicação de orientações que ela faz lá para a nota fiscal eletrônica, que são a publicação de notas técnicas e notas orientativas. Então, a partir desta entrega, os contribuintes precisam observar, além das instruções normativas, também as notas técnicas, que vão alterar pequenos trechinhos do layout, e as notas orientativas, que vão passar para o contribuinte alguma especificação de uma operação característica de determinado segmento. Né? Então, nós temos publicadas seis notas orientativas e duas notas técnicas até esse momento. Estamos na versão 1.4, então a nota técnica 02 alterou a versão do layout para a versão 1.4. Esta versão está já no ambiente de produção restrita da Receita Federal, está lá desde o dia 3 de outubro, e a versão. E essa mesma versão estará no ambiente de produção no dia 29 de outubro. Os contribuintes que já estão em produção deverão entregar a competência de outubro, que vence agora 15 em 15 de novembro, já nesta nova versão. A versão 1.3.02 será tirada do ar. A Receita ainda não consegue trabalhar com duas versões na EFD Reinf que sejam concomitantes. Então, entrando em produção no dia 29 de outubro, a 1.302 deixa de existir nesses ambientes. Para esta versão, ainda não tivemos a publicação de um manual de orientação e também não tivemos de um manual de desenvolvimento. Acredito que não vai ter um novo manual neste momento. Acho que a Receita vai esperar aí a publicação de mais algumas notas técnicas para poder gerar um manual completo com todas as últimas versões. As empresas que devem prestar informações ao fisco através da EFD Reinf, todas aquelas que aderiram à CPRB,
todas aquelas que sofrem ou que fazem retenção dos tributos federais, imposto de renda, CSLL, PIS, COFINS, nos pagamentos feitos de pessoa jurídica para pessoa jurídica. Aqui eu não tenho pessoa física, pelo menos não tenho para contribuição previdenciária. Qualquer pagamento feito à pessoa física ou recebido de pessoa física está na EFDREINF, está no E-Social e não na EFDREINF. Todas as empresas que prestam ou contratam serviços realizados por cessão de mão de obra ou empreitada, seja ela empreitada total ou parcial. Produtor rural, pessoa jurídica e agroindústria, que comercializem sua produção com outra pessoa jurídica ou agroindústria. Aqui é importante fazer uma ressalva. Mesmo que a empresa tenha CNPJ, ela pode ser considerada pela Receita Federal como pessoa física. E aí, neste caso, ela está no E-Social e não a EFDREINF. Para fins previdenciários, esta pessoa jurídica do produtor rural tem que ser considerada jurídica pela Receita Federal. E aí, se a empresa tem dúvidas se ela é pessoa física ou jurídica, precisa entrar em contato com a Receita para ver como ela é considerada lá para fins de recolhimento de contribuição previdenciária. E as outras empresas também obrigadas são as associações desportivas que mantêm um time de futebol profissional e as entidades que promovem eventos nas associações desportivas de futebol profissional. Qual que é o objetivo, a finalidade dessa escrituração, dessa nova obrigação? É trazer a demonstração dos valores que a empresa tributou, né, que reteve desses tributos federais, mas também facilitar o trabalho da Receita com relação à fiscalização. Ela criou uma obrigação que é diferente do TXT, ela é modularizada por eventos. Então, cada evento eu tenho um começo, meio e fim. Eles são independentes entre si. Isso facilita a fiscalização, a entrega do contribuinte, já que ele não precisa entregar todos os eventos de uma vez, ele pode entregar cada um ao seu tempo, de acordo com a sua ocorrência, com exceção dos eventos mensais, que devem obedecer à data do dia 15, né? Mas ainda assim, eles são independentes entre si. Eu não preciso de um 2010 para poder entregar um 2020 e assim por diante. O único evento que eu tenho aqui que é não periódico é o 3010. Por quê? Porque ele é entregue em data distinta dos eventos periódicos. Eu tenho até 2 dias após a ocorrência do evento para entregar o 3010. Até este momento, a Receita não recebeu nenhum evento 3010. Por quê? Porque ele deve ser entregue. Desculpe. Ele deve ser entregue por uma federação desportiva. E até este momento, nenhuma federação entregou esse evento. O que eles estão pedindo é para que as associações desportivas conversem com as suas federações, para que essas federações consigam transmitir esse evento. O que a Receita quer, na verdade, é testá-lo, é saber se esse evento está aderente à realidade da federação. Até hoje ela não conseguiu fazer esse teste. A transmissão dele funciona, as associações mesmo fizeram testes de transmissão, de retorno, receberam tudo corretamente, mas de uma federação a Receita ainda não conseguiu receber. Então ela não sabe se este evento atende aos critérios, à característica das federações. A linguagem utilizada para o desenvolvimento da EFDREINF e do E-Social e daqui para frente de todas as próximas obrigações dentro do projeto SPED será o XML. Ele facilita a visualização da informação e ele dá essa característica de modularidade. Então, eu consigo entregar
várias informações em tempos distintos, separados. Eu não preciso, como um TXT, criar um arquivo gigantesco e enviar esse arquivo de uma única vez. O contribuinte fará, como eu disse anteriormente, uma confissão de dívida a partir de agora. Junto com o E-Social, a EFDRENF substitui a GFIP. A GFIP era responsável por esta confissão. A partir de agora, E-Social e REINF juntos substituirão duas partes da GFIP e uma terceira parte será substituída lá na DCTF Web, que é a responsável por gerar a informação na guia de pagamento, na DARF. Então, qual é a sequência hoje? Eu transmito, eu empresa, transmito as informações para um servidor que vai recepcionar os dados da EFDRE-INF, ou seja, pagamentos de pessoa jurídica, retenções de tributos federais. E, em outro momento, transmito os eventos do E-Social, que será recepcionado lá na Receita, também por um servidor específico, e as informações de fundo de garantia serão transmitidas. Nos cadastros do E-Social, mas serão recepcionadas por um novo sistema criado pela Caixa Econômica Federal, que é a GRFGTS. As informações da REINF serão, de responsabilidade apenas da Receita Federal, que é o único ente tributante desta obrigação. Em contrapartida, as informações de E-Social serão divididas entre cinco entes tributantes, além da Receita Federal, Ministério do Trabalho, Previdência Social, Caixa Econômica Federal e Fundos de Garantia. Então, estes entes tributantes irão dividir as informações encaminhadas pelo contribuinte no servidor do E-Social. As informações do recolhimento do fundo de garantia serão apenas da Caixa Econômica Federal. Tudo isso será consolidado dentro das próprias obrigações, com exceção da GRFGTS, que está fora da DCTF Web. Então, informações de REINF e E-Social serão consolidadas, enviadas para a DCTF Web e a DCTF vai gerar a guia de pagamento da contribuição previdenciária neste primeiro momento, tá? Quando tivermos as próximas fases ativas, teremos também na DCTF Web a geração da guia do imposto de renda e do PIS/COFINS e da CSLL. Os ambientes de produção restrita e de produção estão ativos, vão permanecer ativos. Então, lá na produção restrita, vocês podem testar os envios dos seus eventos nas versões que forem surgindo. Então, neste momento, a versão que está no ambiente de produção restrita é o 1.4. No ambiente de produção, esta mesma versão estará disponível a partir do dia 29. O ambiente de produção restrita não serve para testar performance. Ele serve apenas para que vocês testem a recepção dos eventos da sua empresa e tenham ali um ambiente similar ao ambiente de produção. Vocês sabem exatamente o que vai acontecer no ambiente de produção nos testes realizados no ambiente de produção restrita. Vamos falar um pouquinho dos prazos, né? Tivemos algumas alterações. A Receita acabou entendendo que o intervalo de 2 meses entre o envio de cada fase estava muito ruim, inclusive para elas, tá? Então, ela fez sim algumas alterações. A transmissão da EFDRE-INF, ela é igual à transmissão do E-Social. Então, ela é formada por evento inicial, eventos de tabela, periódicos e não periódicos. Tudo isso num formato XML. Com o primeiro faseamento lá na frente, ficou definido que as empresas enviariam primeiro o E-Social e aí enviariam do E-Social primeiro as tabelas, 2 meses depois os eventos não periódicos, 2 meses depois os eventos periódicos do E-Social
em conjunto com a EFD-Reinf. Então, a EFD-Reinf sempre irá acompanhar os eventos periódicos do E-Social. Na sequência, 2 meses mais, DCTF Web e novo fundo de garantia, que é a GRF-GTS, e por último, os eventos de saúde e segurança do trabalhador, né, os eventos de SST. O faseamento era desta forma: as empresas que faturaram em 2016 acima de 78 milhões entregaram a EFD-Reinf em maio de 2018. Essas eram as empresas do primeiro grupo. As do segundo grupo deveriam entregar a Reinf agora, em novembro de 2018, e os órgãos públicos em maio de 2019. Com o novo faseamento publicado através da Resolução 5 de 2018, o novo faseamento relacionado ao E-Social. Ficou estabelecido que os eventos periódicos do E-Social para as empresas do segundo grupo vão ser entregues apenas em janeiro de 2019. Com isso, obrigatoriamente adia-se, posterga-se a entrega da EFD-Reinf, porque ela acompanha os eventos periódicos do E-Social. Então, a entrega para as empresas do segundo grupo ficará para janeiro de 2019. Foi criado lá no E-Social mais um grupo, né, que é o grupo das empresas que pertencem ao Simples Nacional e as demais existentes. Então, fundações, associações, entidades sem fins lucrativos, todas elas entram nesse grupo. Este grupo transmite as informações da EFD-Reinf em julho de 2019. Faço um adendo aqui para as empresas do Simples Nacional. Elas só estarão obrigadas à entrega da EFD-Reinf se o Comitê Gestor do Simples Nacional publicar uma resolução introduzindo esta obrigação para estas empresas. Enquanto ele não publicar, estas empresas não estão obrigadas à entrega da EFD-Reinf. E, por último, os órgãos públicos de administração pública direta ou indireta. Não temos previsão ainda para a entrega nem da EFD-Reinf, nem para os periódicos do E-Social, tampouco para a DCTF Web e GRFGTS. A única coisa que está prevista de entrega para os órgãos públicos é as tabelas do E-Social em janeiro de 2020 e os eventos de SST que foram postergados também para janeiro de 2021. Deve sair um ato normativo da Receita Federal para o E-Social e para a EFD-Reinf, publicando a data de entrega dessas obrigações para este grupo. Essas datas que foram postergadas da EFD-Reinf, não temos isso oficializado. Temos oficializado para o E-Social, mas até o final desta semana ou até a próxima semana, a Receita vai publicar um ato normativo divulgando qual é a previsão de entrega da EFD-Reinf, né? Então, acompanhando a resolução do E-Social, essas serão as datas publicadas pela Receita Federal. Se vocês tiverem dúvidas depois no prazo, eu volto nessa tela, tá? Deixo mais um pouquinho. A entrega continua mensal para as duas obrigações, e aqui, quando a gente fala mensal, é para os eventos periódicos. Os não periódicos e as tabelas eu vou enviar sempre que houver alguma alteração ou sempre que a data for diferenciada, então de acordo com a data publicada no ato normativo. E-Social, entrego até o dia 7 do mês subsequente e a EFD-Reinf até o dia 15 do mês subsequente. As empresas que aderiram à CPRB precisam se atentar a Lei 12.546, que sofreu alteração pela 13.161, sofreu nova alteração. Então, foi publicada agora a Lei 13.670, acho que em junho ou julho de 2018, se não me engano. Então, a CPRB permanece até
31/12/2020, para as empresas de tecnologia da informação e comunicação, call center, construção civil, transporte de passageiros, jornalísticas e radiodifusão. Alguns produtos listados lá no artigo 8 da Lei 12.546 saíram da CPRB. Então, é necessário que você, contribuinte, que fez adesão lá em 2011 e permaneceu em 2015 com a CPRB, precisa verificar se o seu produto ainda está na CPRB. Se estiver, você entrega o evento R2060 a partir de um determinado prazo. Então, vou dar só um exemplo do que aconteceu no primeiro grupo. As empresas entraram em produção em maio, com a FD Reinf. A Receita publicou uma nota orientativa dizendo que a retenção da CPRB continuaria no bloco P até junho, e a partir de julho, estes contribuintes deixariam de entregar o bloco P da FD Contribuições e passariam a entregar o R2060. A mesma coisa deve acontecer agora para as empresas do primeiro, do segundo grupo. Elas devem entregar aí o bloco P, provavelmente até janeiro ou até fevereiro de 2019, e depois vão passar esta entrega para a FD Reinf, no R2060. Mas isso vai ser publicado, em nota orientativa pela Receita Federal na época da entrada em produção do segundo grupo. Vou mostrar para vocês então o que é o layout, e aí temos uma outra observação também para o layout. Tivemos uma alteração na entrega da FD Reinf. O R2070, ele ainda estava previsto no layout, mas uma nota técnica retirou essa obrigatoriedade de entrega do R2070. Então, este evento está descontinuado. A Receita criou um novo grupo de trabalho de empresas piloto junto com alguns auditores que estão responsáveis por redesenhar este layout. Do jeito que estava, não era possível, ela não atendia nem a Receita Federal e nem as empresas. Então, eles decidiram descontinuar o R2070 e criar uma nova forma de entrega destas informações dentro da FD Reinf. Tá? Não existe ainda nada publicado, mas o grupo já está estudando qual será a nova forma de entrega destas informações. Então, isso está previsto provavelmente lá depois do mês de julho. Antes de julho não deve acontecer nada, mas eles vão publicar um ato normativo explicando e orientando o contribuinte de como serão esses eventos e o que vai acontecer de julho para frente. Então, aguardem, esse evento R2070 está realmente descontinuado. A lógica de transmissão obedece ao seguinte critério: as empresas entram com a transmissão do E-Social e transmitem os dados de folha de pagamento e os pagamentos realizados à pessoa física. Essas transmissões são feitas através de eventos periódicos, não periódicos e suas tabelas. Na FD Reinf, a mesma coisa. A FD Reinf vai recepcionar os pagamentos realizados de pessoa jurídica para pessoa jurídica e as retenções dos tributos federais. Estas informações também estão divididas entre eventos periódicos, não periódicos e tabelas. Tabelas aqui especificamente de processos judiciais. Todas essas informações, E-Social e FD Reinf, são consolidadas pelos eventos 5.000. E estas informações já consolidadas são passadas para a DCTF Web. A DCTF Web é a responsável
pela geração da guia de pagamento da contribuição previdenciária, da guia de pagamento do imposto de renda retido na fonte e da guia de pagamento do PIS/COFINS e da CSLL. Como o evento R2070 foi descontinuado, a guia do imposto de renda e do PIS e COFINS não entram agora. Só temos na DCTF Web a guia de pagamento da contribuição previdenciária. Então, não se preocupem por enquanto em modificar a forma que vocês fazem o recolhimento do imposto de renda retido na fonte e do PCC. Continua da mesma forma. Quando esse evento for substituído, aí sim a Receita vai divulgar como é que vai ficar na DCTF Web e vai divulgar o prazo para a entrada em produção dessas outras guias de pagamento. Por enquanto, vocês só vão transmitir e gerar a guia de pagamento da contribuição previdenciária. Para quem ainda não entrou em operação, em produção, talvez não conheça a DCTF Web. Então, eu trouxe aqui algumas características desta obrigação. A DCTF Web não é um sistema da TOTVS, é um sistema da Receita Federal. É a própria Receita Federal que criou uma nova metodologia, uma nova sistemática e que vai recepcionar todas as informações do E-Social e todas as informações da IFD Reinf e gerar para vocês a guia de pagamento. Ela vai mostrar para vocês como e quanto as empresas estão devendo de contribuição previdenciária. Qual que é o fluxo que vocês vão seguir? Vocês vão fazer o fechamento do E-Social e da Reinf, vão sair desse ambiente e acessar o ambiente da DCTF Web manualmente. Isso é feito lá no ECAC, com o certificado digital de vocês ou a procuração eletrônica. Existem perfis de procuração estabelecidos para esse acesso. E aí vocês têm que entrar lá no ECAC e fazer o cadastro do seu perfil para a procuração eletrônica. Uma vez no ambiente da DCTF Web, vocês vão escolher a declaração que vocês vão trabalhar, que vocês vão gerar a guia do período. Vão fazer os ajustes e as edições necessárias. Na DCTF Web não se muda valor de débito. Então, se vocês esquecerem ou não tiverem recebido um documento fiscal até o final do período, vocês vão precisar retificar a IFD Reinf, incluir o documento fiscal, depois retificar a DCTF Web para que ela recepcione esse novo documento. Informação importante: o prazo de pagamento da contribuição previdenciária. Se essa retificação foi feita depois do prazo, vocês terão a incidência na diferença paga de juros, multa e correção monetária. Se isso for feito antes do pagamento no dia 20, vocês conseguem fazer a retificação sem perder o prazo de pagamento e aí não tem a incidência de juros, multas e correção monetária. Essa edição de valores é relacionada aos créditos, então lá na DCTF Web vocês terão integrados os valores de compensação que são feitos via PERSCOMP e também terão a integração dos processos judiciais, então vocês vão poder demonstrar e informar na DCTF Web o valor que vocês têm de suspensão da exigibilidade do crédito previdenciário. Este valor vai fazer o abatimento manualmente lá no valor de débito da empresa. E aí vocês escolhem se isso vai ser abatido do valor total, se vai ser abatido de alguma natureza de recolhimento. É o nome que a Receita está utilizando para os códigos de retenção. Então, a característica dos códigos de retenção também está modificada na DCTF Web. A Receita vai deixar de usar essa denominação, vai deixar de criar códigos de retenção e vai passar a utilizar uma tabela que é denominada natureza de recolhimento. As deduções legais também farão parte da DCTF Web e vocês vão poder
escolher e vincular os créditos em qualquer natureza de recolhimento que seja permitido por lei. Uma vez editado e ajustadas as informações, vocês vão transmitir a DCTF Web. A transmissão deve acontecer no mesmo dia da EFD Reinf. Então, o prazo para a transmissão da DCTF Web é 15 do mês subsequente, igual à EFD Reinf. E aí vocês têm 5 dias para fazer o pagamento total da contribuição. Após a transmissão, a emissão da guia. O pagamento deixa de ser feito via GPS, como era antes, e passa a ser feito por uma DARF gerada pela DCTF Web. Ela tem esta fisionomia, esta carinha, né? Então, notem, vocês têm aqui novos códigos de receita, que são as naturezas de recolhimento. Vocês têm o saldo a pagar, o saldo apurado, os dados do prestador do serviço e aqui o que é a descrição do que vocês estão pagando. Então, tem aqui, ó, contribuição previdenciária dos segurados, contribuição previdenciária patronal, contribuição previdenciada de terceiros e assim por diante. Estas são as naturezas de pagamento. Junto com esses valores, notem que tem aqui uma canetinha do lado do crédito vinculado. Então, vamos supor que vocês tenham aí uma dedução para fazer. Vocês vão escolher a natureza do pagamento que vocês querem fazer esse abatimento e colocar o valor aqui. Pode ser o valor total, pode ser parte do valor. O contribuinte é que decide como é que ele vai fazer a vinculação. Então, aqui mais uma amostra das deduções, né? Então, eu tenho aqui as deduções legais: salário família, salário maternidade, a retenção da Lei 9.711 de 98. Note que ele vai abatendo os valores. Então, esse contribuinte, no exemplo da Receita Federal, fez o abatimento lá na contribuição previdenciária dos segurados. E fez um outro abatimento dos empregados avulso, mas ele poderia ter feito um abatimento no patronal, ele poderia ter feito um abatimento aqui na Giurate. O contribuinte é que decide onde ele vai fazer, onde ele vai abater essas deduções legais. No final, vocês vão ter aí um saldo a pagar, um valor líquido a pagar. Valor líquido a pagar, o valor das deduções legais que vocês utilizaram, a suspensão, que são os outros créditos. O que é essa suspensão? É o processo administrativo ou judicial que a empresa possui e que declarou lá no 1070, ela vai digitar manualmente o valor aqui na suspensão. Tudo isso será abatido do total apurado da empresa e vai dar aqui o saldo líquido a pagar. Fez os ajustes, informou os valores corretamente, transmite-se a declaração e após a transmissão é gerado a guia de pagamento, que é a DARF. É importante vocês verificarem o manual de instruções da DCTF Web, porque lá eles discriminam cada um desses relatórios. A DCTF Web possui relatórios de débito e de créditos, de resumo de débitos e créditos, de crédito por documento, e vocês conseguem validar essas informações junto com as operações do seu sistema, da linha de produtos que você utiliza. Então, dá para vocês compararem o que foi mandado para a DCTF Web e o que vocês têm lá no produto, se confere. Conferiu? Transmite. E após a transmissão, você já vai poder gerar a guia de pagamento, né? A DARF. Então, o que mudou, né? Antes eu fazia tudo via GFIP e DIRF. A partir de agora, eu faço tudo via E-Social e EFD Reinf. Continuo fazendo as compensações, restituições ou ressarcimentos. Na PERDCOMP,
que será integralizada diretamente na DCTF Web. O contribuinte não precisa fazer nada. A própria Receita Federal está trazendo os valores declarados na PERTCOMP, nos sistemas de parcelamento e em outros sistemas que ela tem administração também. Tudo isso vai estar integralizado na DCTF Web, que vai gerar para vocês a DARF de pagamento. A DARF será numerada e mais ou menos igual a DAI, que é a DARF do pagamento das contribuições previdenciárias dos domésticos, né? Então, quem tem empregados domésticos sabe mais ou menos do que eu estou falando. É aquele mesmo modelo que a Receita vai gerar. O que eu tinha para passar para vocês era mais ou menos isso, né? Então, com relação ao conceito, bem um overview, bem um geralzão mesmo. Vou voltar lá nas telas de compartilhamento desse material. Então, lá no TDN, no repositório de documentos da TOTVS, esta apresentação fica gravada. Esse material ficará disponível para vocês. Então, podem utilizar o PDF como quiserem. No YouTube, até o final da próxima semana, aproximadamente, a gente vai disponibilizar o vídeo com essa apresentação e com a apresentação do produto. E vocês podem se inscrever para os próximos eventos no próprio portal do cliente. Então, vocês vão pesquisar aqui na busca, nessa busca que eu tenho aqui, o que você procura. Pesquisem pela palavra Responde e desmarquem a fonte do TDN do YouTube. Peçam só base de conhecimento. E aí ele vai trazer para vocês as próximas datas dos eventos Responde. Então, já vou deixar aqui alinhado com vocês. Novembro, dia 13, das 15 às 17. Dezembro, dia 5, das 10 às 12. São os próximos eventos Responde da IFD Reinf. Espero que até lá já tenhamos a publicação oficial com o prazo, os novos prazos de entrega, e já tenhamos também outras notas orientativas com relação a operações específicas que a Receita Federal está prometendo demonstrar para o contribuinte como é que ele vai fazer a entrega. Dúvidas? Estou no chat, fico com vocês até meio-dia. Vou deixá-los agora com o produto, com a linha de produtos Proteus, e essa linha vai demonstrar como é que se está se preparando para esta entrega da IFD Reinf. Obrigada pela participação. Dá para você ver aqui, ó. Vem cá. Aqui, ó, quando você Bom dia a compartilha. todos. Meu nome é Caio, sou da área de produto, da área de desenvolvimento, atuo na área fiscal, área de desenvolvimento fiscal, e vou mostrar para vocês aqui o que temos de produto em relação à Reinf. Vocês vão perceber que não são muitas alterações no operacional, Você vê né, da aqui, empresa, se e também aparece. o que a gente teve de alterações para extrair para o TAF e lá realizar a operação de apuração e transmissão para o fisco. Aqui a gente tem o cadastro de Lugar aqui, complemento da empresa. você vê. Nele, nós temos praticamente uma Eu não vou extensão baixar do de que fato, antes a gente só configurava mas tem um lugar lá no aqui que dá para você configurador, ver. né? A gente tem alguns detalhes da empresa. Nem todo mundo vai precisar realizar esse complemento, né? Só quem trabalha com construção civil, por acaso tem uma filial para cada obra, né? Então ele precisa entrar aqui no nesse cadastro para informar o código da obra. Além disso, se ele for uma associação desportiva, também é necessário aqui informar. E se ele participar do programa de aquisição de alimentos, ele também precisa aqui indicar que essa empresa, essa filial específica, ela participa desse programa. Eu vou ir demonstrando aqui na apresentação mesmo, tá? Citando as alterações, e depois a gente entra no sistema e mostra de fato a tela lá do programa, tá bem? O processo referenciado, também a gente teve alguns ajustes ali em relação a isso. Nele é possível informar um processo administrativo ou judicial, onde, na ótica do Reinf, ele atingiu ali o valor a recolher
de INSS, de contribuição previdenciária, na verdade, né? É impossível informar qual que é o tributo. Antes a gente já tinha esse processo referenciado, mas ele era abrangente, ele não estava, claro, não era específico para um tributo em questão, em específico, perdão. Ele era utilizado apenas no FD, ICMS, IPI e no contribuições. Como a gente agora também vai apresentar no REINF, então foi necessário criar a identificação de qual que é o tributo. Além disso, o indicativo de suspensão e o código do item do processo, que no mesmo processo eu posso ter vários itens, né? Então a gente teve que fazer umas alterações, a gente vai entrar no detalhe em tela, tá? No complemento é onde a gente vincula esse processo, isso já é comum, isso não foi alterado. Aqui eu tenho um exemplo de cálculo do que é o INSS no documento. Nada disso foi alterado, tá? Eu vou entrar num pedido, vou mostrar os cálculos, eu acho que vai ser mais produtivo do que no PPT. Aqui a gente está citando possibilidades de cálculo, né? De abatimento, via configuração lá no pedido, né? Você pode informar um valor de abatimento, ou do valor direto, ou da base. É possível configurar, tá, deduções. Então, essas alterações elas não ocorreram agora, tá? Nós já tínhamos essas formas de cálculo, e agora aqui são só exemplos, mas acho que vai ser mais fácil a gente visualizar isso direto no documento, direto no Proteus. A aposentadoria especial é um detalhe que sim, a gente criou uma opção nova. Nós tínhamos apenas uma configuração direta no cadastro do produto, né? Que a gente chama de produto, nesse caso aqui, por exemplo, um serviço, tá? Lá no SB1, nós tínhamos como configurar uma alíquota adicional, tá? E o cálculo era feito de forma única, né? Então, num exemplo onde eu tinha a alíquota de 11% e o adicional de 2%, ele iria somar as alíquotas e fazer o cálculo no documento. Isso foi alterado, porque o REINF ele quer o cálculo separadamente, ele quer o cálculo do que é 11% e o cálculo do que é adicional. Tá? É evidente que no RP a gente ainda considera um valor só, né? Até porque a retenção tem que correr de uma forma só. Mas a demonstração e a gravação a gente faz um pouquinho diferente para extrair para o REINF, para extrair para o TAF. E além disso, a gente criou um outro formato onde no mesmo item eu posso ter mais de um tipo de aposentadoria especial. Tá? É um detalhe onde a gente, por hora, só consegue fazer manualmente, tá? Eu tenho que quebrar esse item aí, né? Então eu posso ter um item aí de R$ 1.000, onde parte dele representa um serviço que necessita, que exige essa indicação de aposentadoria especial. E aí, parte desse valor eu tenho que informar ele no pedido, eu vou também mostrar. E a comercialização de produto rural, também houve uma mudança, um detalhe aqui que foi alterado. Porque o REINF, ele espera a contribuição previdenciária que nós sempre denominamos como fundo rural, né? Ele espera isso de forma quebrada por tributo, né? Então ele quebra o que é o INSS, o que é o JURRAT, o que é o SENAR. Nós sempre tivemos no sistema uma forma de recolher só o SENAR individualmente, mas apenas isso, né? Ou calculava só o SENAR, ou calculava o fundo rural como um tributo só. Agora, como o REINF quer isso separado, a gente calcula separado. Então, demonstra separadamente o INSS, o JURRAT, o SENAR. Eu vou mostrar esses detalhes no sistema, como eu disse. Quanto à CPRB, também não houveram alterações. Da mesma forma que já fazíamos antes no FD Contribuições, exceto um detalhe. No Contribuições, nós tínhamos duas formas de lidar com a CPRB. A primeira forma, onde não havia nenhuma configuração no documento, tá? E aí no final do período eu tinha ainda como apurar a CPRB e tratar isso lá. A partir de agora, a nossa orientação é que se faça a configuração no documento, né? Utilizando lá uma TES que calcula a CPRB e configurando a alíquota no SB5, como sempre foi, e realizando o cálculo no documento. Ele vai aparecer lá na aba de tributos, lá na aba impostos, né? No documento de saída, por exemplo, ele vai demonstrar lá o CPRB. Então, a gente indica dessa forma, porque assim é possível validar o CPRB documento a documento, tá? É assim que a gente passa a indicar, mesmo que no REINF ele ainda queira de forma agrupada, né? A gente indica que o tratamento seja dessa forma. Eu vou demonstrar no Proteus, que eu acredito que a gente vai conseguir entender um pouco melhor. Aqui eu tenho as documentações, tá? Esse é a página principal do REINF. Eu já vou entrar nela. Aqui os cadastros que eu citei, tá bom? Então, primeiro deles, um que eu não citei, é o relacionamento de código de serviço, ele também é necessário.
O Renf, ele possui uma lista, que ele chama de tipo de serviço, né? Mas é uma lista com códigos, na verdade, que identificam o serviço. E já todos sabemos que já existe uma lista de códigos de serviço pela lei complementar, C16. Então, ela já é uma lista que vale em todo o território nacional. Além disso, nós temos os códigos de serviço que alguns municípios acabam criando, né? Então, a maioria deles, na verdade. Então, nós sempre tivemos uma rotina onde eu relaciono esses códigos para que não seja necessário, no cadastro do produto, né, vincular um a um. Então, existe um lugar que a gente faz isso de forma centralizada. Aqui é um exemplo, tá? Eu tenho aqui um cadastro onde eu vinculei a um código que está lá da minha prefeitura, eu vinculei um código da lei complementar, e agora é possível também vincular um código do tipo de serviço que o REINF espera, tá bom? É importante porque se esse vínculo não for realizado, a apuração do REINF ela não consegue montar no formato que o REINF espera, né? Ou seja, ele não faz a apuração, tá? Então, esse vínculo é importante. Uma vez feito esse vínculo, como eu disse, existe o complemento do estabelecimento, né, um cadastro onde eu posso passar algumas informações aí, se ele pertence ao PA ou não, se é uma associação desportiva ou não, se a obra, o CNO. Essas informações aqui, elas são utilizadas tanto para o REINF quanto ao E-Social, tá? Tem situações onde é necessário informar esse tipo de detalhe também no social. E nós temos um cadastro que é o complemento aí da empresa, da filial em questão, tá bom? Isso é o complemento. Eu não tenho nenhum exemplo salvo, opa, eu não tenho nenhum complemento salvo, porque não tenho necessidade nesse nosso exemplo aqui, tá? A gente vai fazer um teste simples até a extração e apuração do REINF, e não é necessário nesse nosso cenário um complemento. Vou agora mostrar o processo referenciado, né? Assim denominado, ele pode ser um processo administrativo, judicial, etc. Nós temos alguns exemplos de cadastro aqui. Vale citar que o REINF, ele valida se esse número é um número válido, tá? Então não pode ser qualquer número de processo, um teste, né? 1, 2, 3, ele não vai aceitar. Temos aqui alguns exemplos, eu vou mostrar como ele fica no Proteus. Aqui o número do processo, né? Qual é a situação do processo, tá? Se ele é estadual, etc. Isso aqui não faz muito sentido, é um estadual, mas é apenas para mostrar a funcionalidade, tá? Aqui eu tenho, nesse exemplo, dois itens de processo, tá? Eles podem variar porque eu tenho relativo a dois tributos, esse poderia ser o caso, tá? Ou ele poderia estar variando, aqui no caso os dois são contribuição previdenciária, mas percebam que um é para aposentadoria especial e o outro não. Então a gente precisa ter um item para cada situação. Além disso, eu posso ter mais de um indicativo de suspensão. Esse processo ele pode ter etapas, né? Então a gente pode ter aí um item do processo que foi dado um acórdão, um outro item que tem um mandado de segurança, enfim, ele tem um indicativo, um formato, né? Então ele um status. Então ele pode ter vários itens por esses motivos, tá? Tanto que pode variar o tributo, quanto que pode variar o status dele, o indicativo de suspensão. Esse processo ele é vinculado a um documento, da mesma forma que sempre foi, tá? A gente tem a opção manual, que é no complemento do documento. É possível vincular um processo. E também existe um ponto de entrada nesse documento, que, perdão, ao lançar o documento, para que ele possa ser vinculado de forma automática. Isso hoje não existe um padrão no sistema, né? A gente não tem isso ainda. Entende-se que um processo judicial é algo que ocorra muito ocasionalmente, né? Talvez não tenha uma regra muito clara de quando, né? Então, por isso que ele está hoje em aberto. Além disso, aqui tem os dados do produto, porque eu quero mostrar o que tem que ser preenchido para cálculo da CPRB. CPRB é contribuição previdenciária sobre a receita bruta, né? Ele é demonstrado no REINF no 2060. E ele, para ser calculado no documento, a gente tem que aqui nos dados complementares do produto, a tabela no Proteus, para quem quiser anotar aí tecnicamente, é a SB5, né? É o complemento do produto. Ele tem aqui o código, na abinha outros, ele tem o código da atividade, ele tem o um indicativo aqui, se calcula, opa,
Ele tem um indicativo se calcula a CPRB. E ele tem o código da atividade, que também precisa ser preenchido. Ele é o código de atividade. Ele é o código de atividade da CPRB. Esse aqui se a gente tem. Que é um código teste, tá? Mas ele pode ser importado, existe uma rotina de importação da tabela de códigos. Uma vez configurando aqui no produto, tá? No texto a gente tem que estar um informativo de se calcula a CPRB para aquela operação. E a partir daí, ele é possível ser feito o cálculo no documento e aí a extração vai ocorrer de forma natural. No documento, nada muda além do que eu demonstrei aqui. Vou passar rapidinho como ficou no pedido, algumas das coisas que a gente falou aqui, para ficar mais claro. Bem, aqui nós temos alguns pedidos, tá? Eu só deixei aqui para a gente poder entender como os cálculos são demonstrados no pedido. Aqui eu tenho um documento normal, tá? Calculando a 11%, que é o que a gente entende vai ser o convencional aí. INSS a 11, tá? Nada de diferencial, né, nesse caso, tá? Só calculado aqui 11%. Vou demonstrar uma situação onde eu tive aposentadoria especial, tá? Percebam que aqui o valor continua sendo 5 mil. Vou mostrar aqui o que a gente tem de aposentadoria especial. A gente tem destes 5 mil. R$ 1.000 relativo a 15 anos, tá, de aposentadoria. Então, como isso poderia acontecer? Poderia acontecer onde todo o valor do item se refere a uma aposentadoria especial, então aqui teria que ser preenchido com 5 mil, tá? Ou parte dele, porque o REINF entende dessa forma, tá? Ele aceita dessa forma. Nosso entendimento é que esses cenários se aplicam mais em situações de construção civil ou outro tipo de serviço onde eu fiz uma medição, tá, do todo o serviço do mês e teve situações ali no mês que eu tive um trabalho que exigia postura especial e outro trabalho que não. Então, nesse cenário, tá, na medição teria que ser possível identificar quanto do total medido esse representa aí um serviço com aposentadoria especial, tá? Se entende dessa forma. Hoje, na medição dos contratos, tá? No nosso módulo de contratos, existe uma forma de você vincular lá qual aposentadoria aquele item do contrato se refere, mas a gente não vai entrar em detalhes aqui. O que a gente tem aqui é, em todo caso, existe uma forma manual, tá bom? É possível no pedido informar quanto do item se refere a algum tipo de aposentadoria. O que vai acontecer com o cálculo? Opa, saí sem querer. O cálculo, ele vai no valor somar o especial. A alíquota, ela continua sendo 11, porque o REINF, ele ainda espera o 11, tá?
Mas nesse cenário aqui, eu coloquei a 15 anos, são 4%, e coloquei que R$ 1.000 era especial entre esses 5 mil. Então ele aplica 4 em cima de 1.000, tá? 4% de 1.000, 40. Dos 550 que tinha aqui, somando 40, 590, tá? Então ele deu um valor maior devido à apostadora especial. Para entender o cálculo, realmente é necessário entrar aqui e entender quanto que é a base da especial, tá? Além disso, tem aqui também um documento onde foi calculado o fundo, né, o fundo rural. Como eu falei, o que mudou é que agora a gente tem que apresentar separadamente o que antes era demonstrado de uma forma única. Aqui é o próprio INSS, esse aqui é o que restou, né, que é o Jurat, e aqui é o Senar. Dessa forma a gente trabalha tudo separadamente, tá? São como se fossem, como de fato, três tributos. Algumas pessoas fizeram algumas perguntas e eu vou aproveitar aqui para demonstrar, tá bom? Até agora eu só estava dando, enquanto falava com vocês, dando uma olhadinha aqui nas perguntas do chat. Vou tentar responder algumas aqui com áudio mesmo. E as que a gente não conseguir responder no áudio, devido ao tempo, no final, como a Luciana comentou, a gente disponibiliza as respostas, tá bom? Então, caso não responda uma pergunta em especial aí, se preocupe que no final a gente vai ter as respostas. A gente tem alguém que me pediu para entrar nos menus para demonstrar como eu chego nas rotinas. Eu vou fazer isso, tá? Vou fechar aqui os que são mais conhecidos. Fechei tudo. Eu estou no módulo do faturamento, eu vou entrar no fiscal. Só um instantinho, vou ajustar aqui a minha. Pronto. A gente tem a maioria dos cadastros que a gente falou agora vinculadas aqui ao SPED, porque já existiam, tá? Já são vinculados ao projeto SPED, de qualquer forma. Então, dentro do SPED, a gente tem tanto o processo referenciado, tá? Então, ó. Cadastro, SPED, processo referenciado. Então, se eu entrar aqui, vai ser a tela que a gente já viu. Tá? De vínculo com os. De relacionamento de códigos também. Ele fica aqui, ó. Relacionamento de código de serviço. Eu vou passar aqui. Algumas pessoas perguntaram o que acontece nos documentos de entrada. Depende do que a gente estiver falando. Por exemplo, a apostadora especial também é possível informar, também tem umas coisas relacionadas, eu consigo informar os valores de 15, 20 e 25. CPRB não é o caso, tá? A CPRB ela só é calculada na Receita, né? Então, quem faz o faturamento que tem a CPRB calculada no documento. Na entrada, você vai fazer a retenção de 3,5 da mesma forma, tá? De INSS. Coleta diferenciada, né? No cenário de fundo rural, também é preciso calcular separadamente na entrada, da mesma forma, tá bom? Não existe distinção. A gente mostrou aqui o documento de saída apenas para que fique mais simples, tá? O processo é igual na entrada. Eu vou passar a palavra agora. A analista Karen, que é da área do financeiro, tá? Ela vai demonstrar para vocês alguns detalhes aí, ainda dentro do RP, e depois também a extração para o TAF e a apuração do REINF dentro do TAF. Eu agradeço a todos, todos estou passando para ela. Só um instante, por favor. Olá, bom dia. Estou
Estão me escutando bem? Meu nome é Karen, é como o Caio falou, eu sou do analista do financeiro e vou apresentar aqui as coisas que a gente, as implementações que a gente fez no financeiro, tá? Que inclusive nós liberamos já na primeira fase do Reinf, lá em maio, né, em meados de maio, para o primeiro grupo, que é realizar a entrega. E tudo isso que a gente está falando, passando aqui, já está até inclusive no último pacote que a gente liberou do Release 12.17 de outubro, tá? Então, para quem for atualizar, não precisa pegar o pacote que a gente liberou em maio, né? Se pegar já o próprio pacote de Release de julho e outubro, já contempla todas essas alterações. Então, aqui eu vou falar um pouquinho do faturamento também, sobre o Cadastro Nacional de Obras, né? Como o Reinf, ele solicitava nos seus layouts do 2010, 2020, né? Se fosse uma obra, deveria informar algumas informações dessa obra. Foi criado o Cadastro Nacional de Obras lá no menu do PMS, que depois eu vou mostrar para vocês. Para informar o quê? Para informar qual é o código do CNO, se essa obra é uma obra própria ou não, e depois poder vincular essa obra a um pedido de venda, a uma nota fiscal ou até mesmo a um título, tá bom? E também no projeto, né? O faturamento ele fez uma melhoria onde ele pode, quando você faz um projeto e gera um pedido, essa obra do projeto é automaticamente também transferida para o pedido. E também temos a integração com o RM Top, né, que controla obras, né, esse produto é o de controle de obras. Também é possível integrar as obras do RM Top para o Proteus. Depois eu vou mostrar. Além disso, no faturamento também foi criado a informação de tipo de repasse, tanto no pedido como na nota, e um campo no complemento de clientes sobre o programa de aquisição de alimentos, no caso do E-Social do S1250, né, que era aquisição de produção rural. E o tipo de repasse seria para o Reinf na questão do 2040, né? Se houve um repasse para um clube de futebol. Bom, já falando do financeiro, eu não sei se todos já conseguiram acessar, tiveram a oportunidade de acessar a novas implementações, mas nós criamos um complemento do imposto, onde a gente permite informar algumas regras para ser aplicada no cálculo do imposto ao incluir um título, tá? Então, assim, da mesma forma como na nota é possível lá informar um complemento na nota referente a processos judiciais, a aposentadoria especial, no caso, para o título avulso, ou seja, o título que é incluso diretamente no financeiro, que não é oriundo de nota, nós temos o complemento do imposto, onde a gente pode informar essa questão de processo, de subcontratada, tudo que está relacionado ao Reinf, até o momento, tá? Então, é importante destacar que o complemento do título será somente utilizado para os títulos avulsos, os títulos que não são oriundos de notas, pois quando o título é oriundo de nota, as informações que vão para o Reinf estarão lá na nota, tá? Então o TAF ele vai ter essa inteligência de verificar: ah, esse título é um título de nota, então eu vou pegar essas informações na nota. Esse título é um título avulso, então eu vou pegar as informações no título, tá bom? Então, é importante explicar isso, porque se você quer, por exemplo, incluir uma nota com aposentadoria especial e não informou essa aposentadoria especial lá na nota e quer informar num título, não consegue, tem que ser informado lá no complemento da nota, tá bom? E, nesse primeiro momento, nós liberamos o complemento do imposto somente para o INSS, para atender a primeira fase do Reinf. Mais para frente, nós iremos liberar para os impostos de imposto de renda e o PIS/COFINS CSL. Ok? Depois eu vou demonstrar para vocês. Então, como eu falei, existe o complemento do imposto, que é onde você define as regras, e essa regra você informa no complemento do título, tá? Impostos versus títulos. Aí você pode informar que esse título em especial, ele tem um processo, ele tem uma aposentadoria, ele teve uma retenção por subcontratada. E também, no complemento do título, você informa o tipo de serviço, que é uma informação
obrigatória para que esse título vá para o REINF. Tá? Se você incluir um título que retém INSS e você não informar o tipo de serviço nesse título avulso, esse título não será enviado para o REINF. Então, é uma informação importante. Tá? Além disso, também tem o tipo de repasse, que se refere também ao layout 2030 e 2040. Para ambos, o complemento de título e imposto versus título, ele está disponível tanto para a receber como para pagar. É a mesma, se vocês entrarem, era a mesma telinha. No caso, para quem está entrando agora, né, no REINF, nós temos uma documentação sobre o saneamento da base, pois para realizar a extração dos títulos do financeiro para o TAF, é necessário algumas informações que são obrigatórias lá no TAF. Então, por exemplo, no fornecedor cliente, são obrigatórias as informações de país, de CPF, CGC. Então, essas informações são obrigatórias, tá? Então, para quem for realizar a entrega agora, em novembro, tem que estar dando uma olhada nessa documentação, que inclusive tem um link direto dela pela nossa página centralizadora, e verificar o que precisa sanear. Do TAF também, para quem é Proteus, né, Proteus com TAF, então está tudo na mesma base. Então, quem atualizar o pacote do release já contempla as alterações do TAF, tá bom? Então, já o TAF, ele já liberou todos os eventos do REINF referente a essa primeira fase do REINF, ok? Exceto o 2070, como a Lúcia falou, que o 2070 ele está sendo reformulado. Então, mais para frente, nós iremos fazer essa outra parte do 2070 em relação ao imposto de renda. Tá? Então, só para saber, no TAF, como é que vai funcionar a integração? Nós temos o nosso extrator fiscal, que é uma rotina que já existia até então, quem usa o fiscal já utilizava. Então, através pelo extrator, nós estamos utilizando ele também para enviar os títulos, não somente a nota, mas também o título. Tá? Aí, a partir dessa extração, lá no TAF, a gente vai fazer a integração, o processamento, né, dessa informação dentro do TAF. Então, vai enviar as notas e os títulos. A partir desses dados, o TAF vai pegar e realizar a apuração do período, tudo que tem de nota, tudo que tem de título, e juntar para criar o bloco R2010, R2020, 30, 40 e assim por diante. Tá? E aí, após isso, após a apuração, é realizado a transmissão para o governo pelo monitor. Tá bom? Importante também frisar que, para realizar a transmissão do REINF para o governo, é necessário ter instalado o TSS na versão 3.0 ou superior. Bom, então eu vou mostrar aqui só um instante. Bom, então aqui no módulo financeiro, nós temos o cadastro de complemento do imposto, tá? Ele saiu nesse último release aqui no menu do Contas a Receber, mas ele era para estar em cadastro. Nós já vamos corrigir isso na próxima release, tá? Mas é o complemento do imposto. FINA 985 é a rotina. No TDN tem alguns exemplos de como configurar o complemento para cada situação, para aposentadoria de 15, 20, 25, se for uma despesa, um processo. Mas deixa eu entrar aqui, por exemplo, no caso de um processo, né, um complemento de imposto referente a processo. O que nós temos aqui?
Nós informamos aqui o tipo de imposto, que hoje está travado somente para INSS, como falei, mas depois será disponibilizado para os outros impostos, tá? Aqui na ação, você vai informar se essa ação será de uma dedução, ou será de um acréscimo, ou se somente será informativo, ou seja, não irei nem subtrair, nem somar, nem a base, nem ao valor, somente vou calcular, ok? Então, se a gente for pensar no processo judicial, nós temos a informação que no layout do REINF, né, eu posso ter um processo judicial em que ele me permite suspender a exigibilidade da retenção do INSS. Então, tenho que, por exemplo, eu tenho que calcular o INSS, mas como eu tenho um processo judicial, ele pode me suspender da retenção. Então, eu tenho que subtrair, no meu título esse valor dessa retenção. Então, aqui, por exemplo, eu coloquei aqui que é uma ação de dedução, porque eu vou subtrair esse valor. Em cima de quem? No caso aqui, nós temos aqui, ó, a aplicação. Se essa aplicação de deduzir ou acrescentar será em cima do valor calculado do imposto ou em cima da base de cálculo do imposto, tá? No caso, se tratando de processo judicial, é em cima do valor de retenção. No caso da carteira, se essa regra, esse complemento de imposto, se aplica para a carteira pagar, receber ou para ambas, tá bom? E no calcula por, ele vai indicar se você vai informar diretamente um valor para, no caso, para aplicar na retenção. Ou se você vai informar um percentual, tá? No caso do percentual, vou mostrar para vocês que no exemplo da aposentadoria dá para visualizar melhor como que aplica isso. Mas no caso, para o processo judicial, vou informar o valor. Em tipo de ação, você vai informar que é um tipo de ação de processo judicial. Temos todos os outros aqui, tá bom? Essas informações de complemento do imposto, é importante o correto preenchimento destes, pois assim, ao realizar o envio para o TAF, né, e o TAF realizar a apuração, para que as informações estejam contidas no lugar certo lá no TAF, para que elas sejam levadas no bloco correto, né, no layout do REINF, então é importante que isso esteja coerente, tá bom? Então, tem um exemplo lá no TDN, aqui onde tem a nossa página centralizadora. Se a gente abrir esse documento do complemento do título, lá embaixo nós temos alguns exemplos aqui de como configurar para cada situação. Bom, e aqui, por exemplo, é o da aposentadoria especial, que eu tenho que, quando eu tenho uma aposentadoria especial, eu tenho um acréscimo em cima do meu valor que eu retive, porque ele tem um percentual de periculosidade, né? Então, conforme você é uma aposentadoria de 15 anos, eu tenho um percentual de 4 a mais, tá? Se eu tenho de 20, 25, aí é 4, 3 e 2, né? Respectivamente. Tá? Então, aqui nós informamos o complemento do imposto. Uma vez informado o complemento do imposto, na inclusão de um título, tanto a pagar como a receber, nós temos o complemento do título. Então, eu vou entrar aqui não a receber, não a receber, não, não a pagar. Tem incluso aqui dois exemplos que eu passei. Deixa eu entrar aqui. Então, assim, eu incluí um título aqui de 10 mil reais, né, com a natureza que calcula o INSS, um fornecedor que também calcula o INSS. Mas o meu INSS de 11% aqui está mostrando 900. Por quê? Ao invés de 1.100. Eu fui aqui no complemento do título, em outras ações, e no meu complemento do imposto versus título, eu informei que esse título, ele tem um processo judicial. E aqui foi onde eu informei o código daquele meu complemento do imposto. Então, eu já trouxe todas as informações do complemento do imposto aqui. O que eu tenho que informar? Uma descrição do que se trata esse complemento, como essa regra se aplica ao valor, a base de cálculo fica desabilitada, pois eu vou informar diretamente o valor a que eu devo, no caso, deduzir, tá? Então, eu coloquei aqui R$ 200 e informei qual é o processo judicial junto com o código de suspensão, que essas informações são enviadas para o REINF. Tá? Além
Nisse Souza aqui perguntou em que momento deve usar o complemento do imposto. Então, o complemento do imposto só deve ser utilizado, no caso, para títulos avulsos. Se eu estou incluindo um título avulso e eu quero informar um complemento referente à suspensão do processo judicial ou uma retenção numa subcontratada, ou se esse título avulso possui uma aposentadoria especial. No caso de um título que vem de nota, oriundo de nota, quando esse título é gerado pela nota, essa informação não deve ser colocada no título, e sim deve ser colocada na nota, como o Caio apresentou anteriormente. Tá bom? Então, aqui, ó, para a gente seguir o exemplo, eu falei que eu tenho um processo judicial que me permite, por N motivo, me suspender R$ 200. Então, o que que ele fez? Ele calculou os meus 1.100 de INSS, conforme o percentual que está na natureza, de 11%, e me subtraiu R$ 200 desse valor. Por este motivo, me trouxe os 900 aqui. Outra informação importante no complemento é o tipo de serviço, como eu falei. É uma informação obrigatória para o título avulso ser enviado ao RENIF. No caso, para a nota, está lá informada lá no relacionamento de código de serviço essa informação. Tá? Tanto o tipo de serviço como aqui o tipo de repasse, para o caso de ser o 2030, 2040, né, de associação de esportiva de futebol, nós temos essa informação aqui no complemento do título, tá bom? Então, se você está fazendo um patrocínio, passando um patrocínio para uma associação desportiva, você vai informar aqui, tá? O tipo de repasse. Agora, se é um título de serviço, você vai informar o tipo de serviço aqui, que é a tabela 06 do RENIF. Ok? Então, por isso que me calculou R$ 900. Já o seu outro caso aqui, eu dei um exemplo de aposentadoria especial. Novamente, é um título de 10 mil, né, que me calcula 1.100 de INSS, 11%. Mas ele me calculou aqui, no caso, 1.300. Por quê? Eu aqui no meu complemento do título, informei o tipo de serviço para poder ir para o RENF. E no meu complemento do imposto, informei aquele complemento referente à aposentadoria especial, em que eu acrescento um valor, né, em cima do valor da retenção. E como expliquei, a aposentadoria especial tem um acréscimo de 4%, se for 15 anos, se for 20, é 3, se for 25, é 2%. Então, eu coloquei aqui que é um percentual e eu coloquei o percentual que se refere, tá? Então, vamos colocar aqui uma descrição. E como eu falei que vou informar um percentual, eu tenho que informar qual é a base de cálculo. Ou seja, se eu tenho um título de 10 mil, eu posso falar que esse título ele foi totalmente feito sobre um serviço especial. Aí eu colocaria o valor do título integral, 10 mil. Como também posso falar que parte desse serviço, desse 10 mil, 5 mil foi de serviço especial, tá? Então ele vai calcular aqui na minha base os 5 mil vezes o 4%, que me dá o valor de R$ 200. Não tem processo, porque não se trata de processo, então o campo vai estar bloqueado. Então, com isso, ele me adicionou R$ 200 ao meu 1.100, gerando, então, um valor de INSS de 1.300. Tá ok? Bom, isso se refere tanto ao título do contas a pagar, como no contas a receber. Ok? Na contas a receber também temos a mesma telinha, igualzinho. Só um momento. Abrir o conta de receber. Só achar o mouse. Aqui, achei o mouse. Então, se a gente vier aqui em inclusão, em complemento do título, ele abre a tela. Como eu não preenchi nada aqui na tela inicial, ele não tem um cálculo do imposto. Então, ele só está dando uma mensagem que só vai abrir o complemento de imposto se houver o cálculo do sistema em si. Senão, pode observar que a abinha de complemento ela vai ficar desabilitada. Mas eu posso informar o tipo de serviço e ou o tipo de repasse. Além disso, eu ia demonstrar também no módulo do PMS, o Cadastro Nacional de Obras.
Só um momento, mouse. Achei. O mouse está sumindo aqui. Cadastro Nacional de Obras. Então, aqui a gente pode cadastrar uma obra, e aí a gente fala se é empreitada total ou parcial, que é uma informação que vai para o Reinf, qual é o número do CNO, se o proprietário é físico ou jurídico, qual é o CPF, CNPJ desse proprietário, qual é o tipo de inscrição, se é um CNPJ ou se é um CNO mesmo, né? Se é a obra própria ou de terceiros, tá? Então, essa informação, ela pode estar, se a nota ou o título estiver relacionado a uma obra, essa informação tem que estar cadastrada. E aí relacionar esse código de obra tanto lá na nota como no título, lá em complemento. Então, aqui também nós temos em projetos. Nós temos o campo aqui código de obra, onde você relaciona esse projeto a uma obra, tá? E aí temos também lá na nota, no pedido. Entra aqui. Então, se a gente vier aqui, não, vou dar um alterar aqui. Aqui no pedido, nós temos o código de obra, né? Aqui estava aqui, código de obra. Ou melhor, desculpa, aqui é o código CNO que vem. Código CNO, que se relaciona à obra. E também temos o tipo de repasse. Para cada questão de patrocínio para Associação de Futebol. Tá? Igual temos lá no nosso complemento do título, mas isso aqui é para o caso que fosse nota. Tá bom? Bom, vamos fazer a extração. Eu vou vir aqui no módulo tanto do financeiro como do fiscal, na miscelânea, nós temos a opção de extrair a informação para o TAF. Miscelâneas, arquivos, extrator fiscal. Bom, para quem já mexia com o extrator, viu que a carinha dele mudou um pouco, né? Ficou as informações um pouco mais agrupadas, referente aos assuntos, né? Ficou até um pouquinho melhor. E então, assim, esse extrator, como eu disse, é tanto o extrator de notas como é o extrator do financeiro também. Então, essa data, a data até, se refere tanto a notas como também ao título, tá? A única abinha que se refere, de fato, somente ao nosso extrator financeiro é essa abinha aqui, a qual eu vou informar se eu vou. Através dessa data, desse range de datas, eu vou considerar a data de contabilização, M1, ou a data de emissão, o underline emissão, tá? Tanto da E2 como da E1. Ok? Então, aqui bom, são as informações do extrator, que provavelmente a maioria já deve ter mexido, né? Que para entregar o SPED, essas coisas. Vai dar mensagem que eu não coloquei um período de um mês fechado. Aqui temos os layouts de integração, tá? Se a gente for pensar no caso do financeiro, nós temos um layout em especial, que é o T154, que é de fato o cadastro de títulos, tá bom? E aí nele está relacionado os processos referenciados, aquele que o Caio apresentou. O cadastro de participantes, que é clientes fornecedores, e a natureza de operação, tá? Então, vou mandar somente os títulos. Eu vou acelerar aqui.
para que a gente já está com horário curto. Selecionar as filiais, confirma e conclui. Só para reforçar, essa apresentação está sendo gravada e será disponibilizada na página da consultoria tributária lá no TDN, tá? Temos todos, inclusive os vídeos anteriores, das apresentações anteriores, nós temos lá. Uma vez que a gente extraiu, a gente vai ter que ir lá no TAF, importar essa informação lá no TAF. Esse mouse, ele some de vez em quando. Bom, é importante configurar, realizar a configuração do TAF para se comunicar com o banco, tá? Do TAF, e também tem a configuração do TSS. Além disso, outro cadastro importante aqui no TAF é ter o complemento cadastral da empresa, onde você define qual é a sua empresa matriz responsável pela entrega do RENF, pois, como vocês sabem, a entrega do RENF é centralizada pela matriz. Então, somente é possível ter uma matriz por raiz de CNPJ. Então, eu defini aqui no meu cadastro que a matriz seria essa filial MSP01 aqui com o cheque aqui, tá bom? Além disso, você também pode informar aqui, algumas informações já vêm do extrator, né? Outras informações você pode informar diretamente aqui dentro do cadastro, dentro do TAF. Tá ok? Essas informações de PAA, associação desportiva, isso vem lá do cadastro do complemento complemento de empresa que o Caio apresentou. Então, eu defini uma vez aqui a minha empresa, a gente vai fazer a integração. A integração ela pode ocorrer tanto por banca a banco como por TXT. Ou seja, eu posso gerar no extrator um arquivo TXT, pegar esse arquivo TXT, vir aqui no TAF e clicar em importação de arquivo e selecionar esse TXT. Ou eu posso também fazer banca a banco, onde ele vai me alimentar lá no meu extrator fiscal a TAF ST1 com as informações, e aí eu venho aqui no TAF em processamento e ele vai ler a tabela TAF ST1 e importar diretamente para o TAF. No nosso exemplo, a gente utilizou banca a banco. Então, eu estou entrando aqui em um processamento. Nessa tarefa de processamento, nós temos a opção de limpar a tabela ST1, que é alimentada pelo extrator. A opção de transferir da TAF ST1 para a TAF ST2, que é o nosso caso, no caso de banca a banco. E transferir, quando ele transfere para a TAF ST2, que é uma cópia da TAF ST1, ele vai fazer o quê? Ele vai pegar, ler a TAF ST2 e gerar o registro de própria. Dito dentro do TAF, ou seja, eu gero lá um T154 na TAF ST1, ele copia para a TAF ST2, que seria o do módulo do TAF, e da TAF ST2 ele vai me gerar o cadastro de fatura para dentro do TAF, tá? E o tipo de escopo, se é fiscal ou é social, pois algumas tabelas, como processo judicial, no TAF, elas são compartilhadas tanto para o fiscal como para o social, ok? Então, vou selecionar a filial. Também teve uma melhoria nessa tela de processamento, que até então a gente não conseguia escolher a filial. Então, você tinha que logar na filial correta a qual você ia fazer o processamento, né? A importação dos dados. Agora você pode estar selecionando a filial. Aqui está perguntando que o RH vai enviar o RENF. Não, o RH ele envia somente eSocial. Tá? As informações que pede no caso do E-Social são de pessoas jurídicas, né? Então não envolve o RH. Tem aqui, acho que a Natália que está perguntando. Finalizamos aqui, vai aparecer o log, data D, data T, sem segredo, a filial de quais a gente quer que apresente, a importação. E aqui está a importação. Então, se a gente dá duplo clique nele aqui,
e vai mostrar tudo que a gente extraiu lá do nosso ERP, né, do financeiro, e mostrando aqui que houve a integração. No caso, as bolinhas verdes significa que houve uma inclusão, bolinhas amarelas que houve alteração, e no caso houver algum erro de integração, estaria a bolinha vermelha. Aí era só clicar duas vezes para que seja exibida a mensagem de erro, tá bom? Então, a gente viu aqui que nosso título foi integrado, aqui, T154. Então, se a gente vier aqui no nosso TAF, em movimento sem INF, nós temos aqui tanto o documento de entrada, que são as notas de entrada, documento de saída, nota de saída, e os títulos ficam aqui, fatura e recibo, né? Tanto a pagar como a receber. Vou correr só mais um pouquinho, pois estamos bem apertados o horário. Então, você pode ver que nosso título lá, ele veio parar aqui, né? Aqui está nosso cadastro. Também é possível fazer a inclusão diretamente de um título aqui no TAF, ok? Então, aqui temos as informações, ó, aquele comento de imposto que eu informei lá no título, veio parar aqui, ó, valor de aposentadoria de 15 anos, R$ 5.000, que calculou R$ 200 de adicional. E aqui está minha base de INSS. Se a gente vier aqui também, no processo judicial, nós conseguimos verificar que nós temos, ó, uma retenção de 1.100, e por causa de um processo, houve uma retenção de R$ 200, né? E temos aqui as informações do processo judicial. Então, está aqui essas informações. Então, temos informações já importadas aqui. Vamos fazer a apuração. A apuração do REINF é fazer o quê? O TAF vai pegar tanto as notas como os títulos e vai gerar o registro de fato que será enviado. Vai fazer a consolidação dessas informações para que seja gerado o XML a ser enviado para o RET, né? Para o REINF. Então, aqui vamos em apuração dos eventos. Importante que a apuração ela tem que ser feita na empresa matriz. Então, o período, vamos informar o período, no caso aqui a gente fez em cima do mês 10, né? Então, vai aparecer aqui as bolinhas vermelhas, que são onde o TAF vai verificar se existe registro para serem apurados e se eles foram apurados. No caso, como não apuramos, está com a bolinha vermelha, né? Vou clicar aqui no R1070 e no 2010. Observe que aqui, ao lado, em filiais, somente estará com bolinha verde as filiais que têm a mesma raiz de CNPJ, tá? Pois a entrega é por raiz de CNPJ através da matriz, ok? Além disso, outra melhoria que foi feita nessa telinha, temos os botões de FAQ, que te direciona diretamente para a documentação do TDN. Também foi incluso o botão de monitor, visualizar as exclusões e totalizadores, tá bom? Mas no caso aqui, a gente vai apurar somente o 1070, que se refere ao processo judicial, e o 2010, que se refere àqueles meus títulos no contas a pagar. Então, ele vai processar, vai apresentar um log. Se ficou bolinha verde, foi tudo ok. Se eu clicar, selecionar, por exemplo, 2010 e clicar em visualizar log, ele vai me mostrar aqui o log, tá? Se eu clicar aqui em visualizar apurações, ele vai me mostrar o que ele gerou como R2010 para que seja enviado para a Receita. Se você entrar aqui em visualizar, você consegue mais detalhes do que está aqui, tá? Então, as informações do XML serão enviadas conforme está nesse registro, ok? Aí, uma vez feita essa geração da apuração, você pode vir aqui no monitor. Tanto a apuração como o monitor, você também pode vir pelo menu, tá? Ó, aqui em periódico, 2010, foi onde eu entrei. E, no caso, o monitor também tem aqui. Opa, mouse. Então, vou clicar aqui no monitor. Abrir duas vezes. Sai de um monitor. É necessário que o TSS esteja configurado no Wizard do TSS, para que seja enviado o registro. E aqui no monitor, eu não vou poder fazer o envio, pois a gente só tem o arquivinho de senha da TOTVS, né? E a TOTVS, como já está fazendo o envio, o pessoal do financeiro de lá pediu para a gente não ficar usando para testes, tá? Mas eu só vou demonstrar que vai dar erro, por causa disso, mas só vou demonstrar
qual espaço que deveria acontecer. Então, por exemplo, eu quero enviar o 1070. Eu vou selecionar o 1070, clicar em transmitir ao governo. Como esse é um evento de tabela, eu vou selecionar tabela. E o período não importa aqui, como é um evento de tabela, não tem período. Então, confirmei. Vou selecionar qual é o meu registro que eu quero enviar e clicar em transmitir. Aí ele vai falar que vai transmitir, ou no caso, se der uma inconsistência, ele vai retornar com a inconsistência. Tá? Então ele falou assim que ele conseguiu enviar. Então, se a gente vier aqui agora em monitor, seleciono 1070, clico em monitor, tabelas, né? Ele vai falar assim: ah, houve uma inconsistência. Se eu clicar aqui, ele vai mostrar a inconsistência que ocorreu. E aí, a partir disso, a gente tem que ver por que não foi transmitida alguma informação que faltou e assim por diante. Então, por exemplo, eu quero enviar o meu 2010, né? Vou clicar aqui no meu 2010 aqui embaixo, transmitir ao governo. É um evento periódico, período 10, aqui sim o período importa. Eu vou transmitir, vou selecionar quem eu quero transmitir e clicar em transmitir. Aí ele vai falar que foi enviado, tal, mas aí pode ser que ocorra alguma inconsistência. Aí, para ver a inconsistência, eu venho aqui no 2010, seleciono monitor, periódico, confirmar. E aqui, duplo clique, está aguardando, no caso, ainda. Tá? Então, ainda não teve ainda o retorno. Ainda está só receber, evento recebido. Mas se houver uma inconsistência, ele vai mostrar aqui. Caso tenha sido enviado ok, com sucesso, vai aparecer o número do recibo aqui na tela. Tá bom? Então, eu estou finalizando aqui nossa apresentação. Quero reforçar que todos os links que a gente passou aqui das informações estão centralizados nessa página centralizadora. Então, aqui fala sobre extrato fiscal, aposentadoria especial dentro da nota, o complemento, né, do estabelecimento, os processos referenciados, os códigos de retenção, relacionamento com a tabela de serviço do ISS e o complemento do título do imposto. Reforçando também que algumas questões que a gente não conseguiu responder aqui, nós temos nessa nossa página centralizadora uma faquezinha das dúvidas gerais que trazem para a gente no, no, nos webinars, né? Ou também através do suporte, e conforme a gente vai respondendo, nós vamos alimentando aqui, tá bom? O vídeo também será disponibilizado também no TDN, na página da consultoria tributária. E ficamos por aqui. Obrigado pela presença de vocês. Estamos finalizando, então. Tenham um bom dia. Bom, pessoal, terminamos agora o nosso evento. Eu vou só mostrar para vocês mais uma vez a escala com os próximos eventos para novembro e dezembro. Tem algumas perguntas ainda que ficaram para a gente responder, mas eu vou direcionar as perguntas do TAF para o grupo do TAF. E aí, lá na página centralizadora da EFDReinf, a gente publica todas as respostas, as que forem mais pertinentes, tá bom? Com relação aos prazos, as empresas estão com muita dúvida, no novo faseamento. É certo que será alterado, porque a EFDReinf precisa acompanhar os eventos periódicos do E-Social. Então, em janeiro de 2019, ocorre a entrega, né? Ocorre a obrigatoriedade. Mas a entrega, lembrem-se do prazo da EFDReinf, dia 15 do mês seguinte, dia 15 do mês subsequente. Então, se vocês entraram na obrigatoriedade em janeiro, a entrega será até o dia 15 de fevereiro, e não o contrário, né? Não existe obrigatoriedade para dezembro porque houve uma postergação. Não é oficial ainda porque a Receita não publicou o ato normativo, mas esta publicação deve acontecer até o final da próxima semana, tá bom? Então não se preocupem, não se desesperem, eles vão fazer a publicação. A gente estava aguardando para a semana passada, mas teve reunião das empresas piloto e aí a Receita ficou impedida de publicar. Mas ela deve publicar este ato normativo até a próxima semana, com a data de entrega, de entrada em produção das empresas do segundo grupo. As empresas do terceiro grupo, elas entram em julho
E aí faço uma ressalva para as empresas do Simples Nacional. Enquanto o Comitê Gestor do Simples Nacional não publicar um ato normativo instituindo a EFD-Reinf como obrigação para essas empresas, elas não estão obrigadas à Reinf. Só ficarão obrigadas a partir da publicação do Comitê Gestor. Tá bom? Deixa eu mostrar para vocês então os próximos eventos. Então é isso, ó. Próximos eventos da linha de produtos Proteus: 13 de novembro, das 15 às 17, 5 de dezembro, das 10 às 12. Inscrevam-se através do portal do cliente ou do novo site da TOTVS. Vai ter lá também a relação com os links de inscrição. No portal do cliente, utilizem a busca unificada. Então, digitem lá na busca, responde. Ele vai trazer para você uma tela, e nessa tela vocês vão setar apenas base de conhecimento. Setando base de conhecimento e buscando, ele já traz todos os próximos eventos. Lá vocês vão encontrar também links dos vídeos dos últimos respondes que aconteceram, tá? Esta publicação a gente vai disponibilizar no canal Toto Soluções, na playlist fiscal. Então, tanto a apresentação do conceito quanto do produto ficará disponível no mesmo vídeo lá no canal YouTube da TOTVS, TOTVS Soluções, playlist fiscal. Tudo bem? Agradeço a participação de todos. Tenham uma excelente tarde.